Deus que inaugurou o Brasil hoje, exatamente. Inaugurado hoje, a fundação, tipo assim, a fundação, exatamente. Prato no ar. Marjão. E faz parte de uma série que se chama Sharks. Não, Sharks. Mais peças, mais assuntos, mais 40, 50, 60, que são as melhores peças, já estão nos museus, já estão nas coleções principais. Foi um grande trabalho de equipe. Eu, Pedro, também você queira falar de aspectos técnicos que às vezes não estão muito à vista em todas estas paredes, digamos. Neto, um espaço interior, pode ser um espaço interior de corpo, mas é um espaço de conforto, um espaço protetor. E a ideia da travessia, o renascimento, em que de facto usava meios da arte para fazer situações muito momentos que remetem para o feminino e depois os elementos que remetem para os centros de pinturas abstratas. Se nós olharmos com atenção, vemos que não são os, talvez,